Olá players, eu sou o Matheus, você está no Se Joga no Jogo. Galera, hoje estamos aqui com Apex Legends. Porque como você sabe, o tão aguardado passe de batalha da primeira temporada surgiu. Então ele foi lançado, tá? Então você já pode entrar lá no teu game e comprar se você assim quiser. Quais são as vantagens deste passe de batalha? Será que ele vale a pena? É o que nós vamos discutir aqui hoje, tá? Então, no site da EA já fala algumas coisas sobre esse passe de batalha, já tá já há algum tempinho, já não foi agora que eles lançaram as informações, mas só pra gente reforçar, né? Vai se chamar esse passe de batalha Fronteira Selvagem. Então, pra primeira temporada, é esse o título que eles escolheram. Solta sua fera e exibe-se com ela. Com o passe de batalha da temporada 1, jogue mais para subir de nível e desbloquear recompensas exclusivas. Compre no jogo por 950 moedas Apex. O que significa então? Que nós temos aí alguns níveis, tá? Que chega até o 100. Então você comprando esse passe de batalha vai ter ali algumas coisinhas que você vai ter que fazer para ir evoluindo e chegar até o 100. Você pode pegar um atalho e já gastar um pouquinho mais das suas moedas. Por 2.800 você tem um conjunto passe de batalha. Obtenha passe de batalha e desbloqueie instantaneamente os próximos 25 níveis da temporada 1. Compre no jogo por 2.800 moedas Apex. Então, como eu falei, vão ter algumas coisas desde o nível 1 até o nível 100. Se você gastar um pouquinho mais e comprar este aqui de 2.800, você já vai direto pro level 25, tá? Então você já começa com mais coisinhas sendo desbloqueadas. Como o passe de batalha funciona? Isso é muito importante, hein? Quanto mais você joga, mais você ganha. Pega o passe de batalha da Fronteira Selvagem e entre na arena, onde cada nível que ganhar aumenta o nível do passe de batalha e desbloqueia recompensas exclusivas. Foi o que eu falei, então. Quando você compra o passe tanto do 950 quanto o de 2.800 moedas, você já libera, já desbloqueia esses visuais, essas skins, tá? Então nós temos aqui da Lifeline, nós temos da Rage e nós temos do Mirage. São essas as skins. Cara, não tem nada muito diferente, não são skins extremamente... Nossa, que super diferente, nem parece a personagem. Não, pelo contrário. Acho que até ficou meio feio, porque parece que eles colocaram uma camada de cor a mais que nem combina. Eu acho que, sei lá, talvez durante a batalha isso atrapalhe, porque parece que dá um brilho a mais, tá vendo? Talvez chame mais atenção. Não é tão camuflado, sei lá. Não achei tão interessante, tá? Mas vem com essas skins logo de cara. Se você também não joga com eles, então... acaba não tendo tanta vantagem porque são somente essas skins, tá? Não é uma demonstração de como vai ficar todo mundo, não. São essas três. Então, se você não jogar com esses três personagens, não vai ter skins diferentes, tá? Recompensa do passe de batalha. Ganhe mais de 100 itens únicos ao longo da temporada e tudo que você pegar antes da temporada terminar é seu para sempre. Legal. Então, como eu te falei, são alguns níveis, tá? Então... aqui o primeiro vão ser essas skins, tá? E aí depois você ganha skin... Opa, volta. Aqui tá sensível. E aqui no nível 2 você desbloqueia então skin para as armas. Começa a desbloquear as skins para as armas. Na 3 você tem um placar. Na 6 você tem ali um pacotinho de voz ali, uma mensaginha da Bangalore. Então se você joga com ela já é uma coisinha... a mais que entra, já que não tem skin, e você já começa a ter também as skins de armas. Então, nos 6 primeiros níveis, são esses itens que você ganha. Seguindo, nós temos mais itens. Poxa, a criançada aqui tá brincando ferozmente hoje aqui no condomínio. É feriado aqui na minha cidade, a galera tá brincando pra caramba. Bom, no nível 7 nós já temos moedas, mais skins de armas, temos o placar, nós temos o banner, e por aí vai. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 e 22. Temos mais skin de arma, temos mais banner. Temos aí um item de voz para o Mirage. Mirage tá tendo bastante coisa até, né? Vamos lá.
no nível 23, 24, 25. Ah, tá. Aqui que eu quero te chamar a atenção. Se você compra o pacote de 2.800, tudo que eu já mostrei até agora, até esse 25, já vem, tá? Então você não precisa ir desbloqueando. Então você vai começar daqui. Do 25 em diante é o que você vai ter que desbloquear, vai ter que conquistar. De 25 para trás, você já tem isso se você comprar o pacote de 2.800. Se não, se você comprar o de 950, vai ter que caçar desde o primeiro nível. Então nós temos mais banner, mais itens de voz. E nós temos aqui também uma loot, né? Uma caixinha. Que, pelo que eu dá a entender, vão ter itens aí do nível roxo, tá? Então é uma caixinha diferente com itens roxo. Legal, continuando, nós temos o 29, 30, 31 até o 36. E aqui é onde aparece o primeiro item para o Caustic, que é também uma vozinha ali, né? Um item de voz para você equipar no Caustic. Mais skin de armas, tem mais itens de apresentação de nível, você ganha mais moedas. E repare aqui que as moedas são coisas importantes que depois eu vou te explicar, tá? Então nós temos aqui mais caixinha, né? Nós temos no item 43 mais uma box. Não parece uma box diferente, tá? Porque até então ela não tá nem marcada, não está nem em evidência. Deve ser alguma com alguns itens meio básicos. Nós temos aqui o primeiro item de voz, então, pro Gibraltar, tá? Tem mais skin de arma, tem mais moeda, mais skin de arma, mais caixinha, um item de voz para Raid. Nós temos mais banners, mais skin de armas. Ou seja, como vocês podem ver, as três skins que você ganha ali no início são basicamente as que vão ter, tá? Não tem mais tanta coisa assim. Mais banner, agora nós temos um item de voz também. Temos mais item de voz, dessa vez para o personagem novo, pro Octane, tá? Pro Octane. Isso já quase no nível 80. Mais uma caixinha, e aqui nós temos no nível 86 uma caixinha que parece ser de itens lendários, tá? Você consegue perceber a diferença da caixinha de 86 e a caixinha de 83. Então pela cor, ó, a gente consegue perceber que tá diferente, tá? Volta aqui, isso, seja obediente, muito bom. E indo então para as camadas finais, nós temos aqui mais banners, tem mais uma caixinha, mais skin de arma, dessa vez não é tão diferente. E aí então nós chegamos no último, nos últimos itens que você vai conseguir. Chegando no nível 100, então você ganha esses dois itens com esse skin de arma bem legal, tá? E além do pacote de voz e mais banner. Então são esses itens que você vai conseguir quando você adquire ali o passe de batalha. Lembrando que se você comprar o de 2.800, você já começa com os 25 primeiros itens logo de cara, tá? Recompensas grátis, isso aqui é para todo mundo que joga, tá? Todo mundo pode alcançar. O primeiro visual diferente aí da Octane, né? Então você vai ter esse visual da fronteira selvagem. Além de liberar a Octane, você vai então conseguir também esta skin. Temos 5 pacotes Apex, né? São aquelas caixinhas normais que vem lá com os itens. E temos também 18 registros de estatísticas da fronteira selvagem. Galera, basicamente é isso aqui que vai ter dentro. Aqui embaixo tem aqui também um trailerzinho, se vocês quiserem ver. É um trailerzinho e dá uma grande evidência para esse pacote épico. Mas como a gente pôde ver, é um pacote que só vem só um aqui, né? Não tem... Dá tanta evidência que parece que são milhares, milhões, mas não. Como a gente já viu, nem lembro onde é que tá, acho que é o 26, né? Só tem aqui no 26, então é só esse que é o do roxo e só tem um lendário também. Então não é tanta coisa. Vale a pena? Bom, 950 e 2.800. Vamos conversar aqui sobre estes valores. São valores básicos já praticados em outros games, tá? 950 com 2.800, então tá mais ou menos aí na média, não é nada absurdo. O que nós podemos perceber é que não tem tanta coisa diferente. Basicamente, skin de arma, temos somente 3 skins. Se você não joga com nenhum desses 3 personagens, tu tá no mato, tá? É claro que só vai ter aí da Octane, que também é de graça, você não precisa nem comprar esse pacote. Mas se você
não joga com esses três, vai ter basicamente ali só um ou outro pacotinho de voz. Valores, quanto que eu tenho que investir para conseguir esses pacotes, né? Ou o de 950 ou o de 2.800. Vamos supor que eu estou com o meu caixa zerado, eu não tenho nada, eu preciso comprar moedas com dinheiro para poder conseguir esses passes de batalha. Eu já falei para vocês que o preço no PlayStation 4 ali é mais em conta que no PC, tá? Então, se a gente fizer a conversão de dinheiro, fica muito mais fácil comprar se você tem um PlayStation 4. Mas beleza, vamos lá, vou abrir aqui a calculadora e a gente já faz as continhas. O passe de batalha está custando 950 moedas. Nós temos o pacote inicial de moedas que está custando, que vem com 1.000 moedas. Ou seja, você compra 1.000 moedas, consegue comprar o passe de batalha por 950 e ainda te sobram 50 moedas. Lembrando que ao longo do passe de batalha você consegue mais 1.000 moedas, tá? Esse pacote de 1.000, ele tá custando R$30,90. Então com R$30,90 você já compra o pacote de 950. Para comprar o pacote de 2.800, nós não temos nada próximo de 2.800. O que nós temos é um pacote de 4.350, que se você comprar, você vai ficar com 1.550 moedas a mais, fora as 1.000 que você consegue aí ao longo da jornada aí do seu passe de batalha, tá? Então, no final, você fica com 2.550. Quanto custa para eu comprar essas 4.350 moedas e gastar ali os 2.800 com o passe de batalha já no nível 25? Ele vai te custar no PlayStation 4 R$122,90, tá? É claro que se você tiver com dinheiro mais contado, o que dá para você fazer é comprar um pacote com 1.000 moedas e mais um pacote de 2.150 moedas, ficando aí com 3.150 moedas, gastando 2.800, e depois você ganha mais 1.000 moedas com a jornada aí do passe de batalha, ficando com 1.350. É menos claro, né, do que se você comprar o pacote com 4.350 moedas. Tá, quanto fica o pacote de 1.000 mais o pacote de 2.150? O pacote de 1.000, como vocês sabem já, é R$30,90, mais o pacote de 2.150, que está R$61,50. Então, são R$92,04. É uma diferença, se você comprar o pacote de 4.350, é uma diferença de... Opa, desculpa. De R$30. Então, se você está com o dinheiro curto, você economiza R$30 comprando o pacote de 1.000 mais o pacote de 2.000. Esses são os preços então do PlayStation 4. No computador, como eu disse, é mais caro, tá? Então nós temos aí o pacote de 1.000 moedas, vai te custar R$44. Então, com R$44 você já consegue comprar ali o passe de batalha inicial de 950 moedas. Quero comprar o de 2.800. Você pode fazer o mesmo esquema. Comprar o pacote de 1.000 mais o pacote de 2.150. O pacote de 2.150 no computador está R$85. Então ele fica por R$129. Observe a diferença para o PlayStation 4, né? Que era R$92,04. Então é uma diferença bem grande, tá? Mas então você pode fazer isso, comprar o de 2.150 mais o de 1.000 moedas, os dois juntos então ficarão por R$129. Quer comprar o pacote com 4.335 moedas? Esse pacote está custando R$169. Então com R$169 você consegue comprar o pacote com mais moedas, vai te sobrar mais moedas, mas também você vai gastar mais. A diferença do preço do PC por console é de R$46,10. Então são estes os valores que você vai investir. Lembrando que em qualquer situação você já fica aí com pelo menos 1.000 moedas. Se você completar todo o passe de batalha,
você já fica com 1.000 moedas, e é interessante que se ele continuar com este mesmo preço de 950, você não vai precisar reinvestir, não vai precisar gastar dinheiro novamente na temporada 2, porque com essas 1.000 moedas você já consegue comprar o passe de Batalha 2. Isso, claro, salvo se continuar o mesmo preço, tá? Se eles aumentarem, aí fica mais difícil. Mas se eles mantiverem o preço, você consegue, com o passe de Batalha 1, comprar o passe de Batalha 2, tá? Então é bem interessante. Vale a pena se você quer dar uma continuidade no game, se você gostou muito do game, quer ter tudo a respeito, quer fazer as seasons, quer ter os passes de batalhas. Vale o investimento, porque é um investimento que é feito até agora, né? Até esse momento, uma vez só, beleza? Isso se você, claro, não gastar as suas moedas com outras coisas ao longo da tua jornada. Vale a pena, então? Só se você está realmente querendo investir a longo prazo no Apex Legends. Porque, como vocês viram, as skins são limitadas. As skins de armas que eu considerei legal é somente a quando você chega no 100, aquela skin realmente é legal. O resto é banner, o resto são pacotes de vozes que tem um itemzinho falando só da season. É bem limitado, tá? Não tem tanta coisa. Eu esperava coisas mais legais, como a gente tem, por exemplo, nos pacotes do Fortnite vem bastante coisa. Esse veio bem limitado. Vai valer a pena se você, claro, tem um canal no YouTube falando sobre Apex, se você quer investir mais no Apex, aí realmente vai te valer a pena. Se não, sinceramente, acho que pra mim não faz tanta diferença se você só quer jogar por se divertir. Legal? Então, galera, é isso. Essas são as explicações sobre este pacote de passe de batalha do Apex Legends, que chegou hoje com a temporada 1. Se você gostou, por favor, deixe o seu like, se inscreva no canal. Eu vou ficando por aqui. Muito obrigado. Até a próxima. Tchau.